Não haveria mais nada. Um homem foi indicado para o regimento há duas semanas. Ele é muito bom fumante, pai. É bom saber disso. Você tem outros homens? É claro. É um regimento.
Nós fomos favorecidos, mas não se iludam. Não será uma tarefa fácil. E para onde iríamos? Para Éfeso. Timóteo está lá. Eles nos acolherão. E os gregos são mais tolerantes conosco. Éramos romanos antes de sermos cristãos. Este é o nosso lar. Nós temos que ficar. Temos que precisamos. Não fui leviano em minha decisão. Mas acredito que há um bem maior a ser feito fora de Roma. Áquila tem razão. Mas eu acho que também há bem em ficar. É verdade, nunca vimos Roma tão tenebrosa. Mas se abandonarmos, não será ela tirada em total escuridão? Quem teria acolhido Tarquino? Sabem o que acontece a órfãos nesta cidade? São deixados nas ruas para morrer ou são forçados a se prostituir nos templos. Há viúvas nas esquinas das ruas mendigando moedas para alimentar os filhos. Se nós os abandonarmos, quem vai alimentá-los? Quem se importará? Verdade, é verdade. Nero é o responsável pelas mortes em minha família, não Roma. Áquila fala daqueles que querem depor Nero. Não serão eles nossos aliados? Com certeza. E pensem no bem que pode ser feito assim que Roma for tirada do jugo maligno de Nero. Não há respostas fáceis. Confiem que Deus mostrará o caminho. A parte mais difícil será avisar a essas famílias que abram os túneis numa área em que possamos passar sem sermos vistos. Alguém terá que ir ao Monte Palatino, mas é quase impossível. Nero não confia nessas pessoas. Ele tem olhos em toda parte. Vamos ficar. Ele tem toda a razão. Eu acho. Vamos sair. Eu vou. Aqui é o nosso lugar. Não, Tarquino. Ele é muito jovem. Eu posso ir. Todos pensam que eu sou um órfão. Um mendigo. Ninguém vai perceber. Eu quero ajudar também. Não há pressa. Podemos ficar aqui mais um pouco. Tarquino, vem cá. Leve isto aos nossos amigos romanos e diga que aceitamos a ajuda deles.
Tudo em sua vida mudou. Porém, você perseverou 3 anos na Arábia. Por quê? Pedro e os outros passaram 3 anos com Cristo. Eu tive que fazer o mesmo. Eu tive que aprender a orar, como falar, como amar. Agora, meu velho, me conte tudo o que se seguiu. Prisioneiro, de pé. O grego também. Senhor. Uma cadeira, talvez? Eu fico de pé. Eu reconheço a sua postura como a de um homem que foi açoitado várias vezes. Dizem que a coluna se dobra e não cicatriza direito. Estou correto? Está correto. Eu garanto que sabe da responsabilidade que tenho pela detenção de cada prisioneiro deste lugar. Eu tenho consciência que perder um prisioneiro significa a morte para você e os seus homens. Exato. Então compreende a minha preocupação. Prefeito, o senhor acha que estamos tramando uma fuga? Um homem que foi acusado de incendiar Roma se encontra em segredo com um grego durante toda a noite. Talvez não estejam só tramando uma...
insuportável. Até que sejam enterrados e esquecidos. Amanhã haverá jogos na arena. Junte o grego aos outros. Para que ele morra pela glória dos meus deuses. Não. E que isso me conceda um favor para minha filha. Não. Lucas. Lucas! Deviam ter fugido quando tiveram a chance. Mostre ao homem de Tarso como Roma trata os inimigos. Ajude-nos a completar a carreira, pai. Cássio e os outros desapareceram. A cidade está em alerta. Como puderam fazer isso? Colocaram todos em risco. Jovens, confusos e egoístas com as próprias ambições. Não tenho esperança que eles voltem. Mas Lucas morrerá pela manhã. Junto com nossos irmãos e irmãs. Eu só queria ajudar esta cidade. Agora não há nada além do fedor da morte ao nosso redor. Quantos mais teriam morrido sem você aqui? Meu coração se parte por Roma. Sei que não posso ajudar todo mundo, mas Cristo nos pediu que tentássemos. Eu quero muito ficar aqui. Mas somos mais fortes juntos.